Hoje eu vou mostrar pra vocês como podemos fazer ondas lindas e super naturais. Muitas pessoas utilizam Babyliss, como eu utilizo, utilizam chapinha. Então, seguinte, eu fiquei pensando como a gente poderia fazer estas ondas super lindas assim, sem ter que utilizar Babyliss ou chapinha, porque muitas meninas não têm. E nós temos que pensar em todo mundo. Essa maquiagem é uma maquiagem que eu fiz só pra não aparecer no vídeo muito feia, mesmo estando meio feia. Vou colocar um vídeo de maquiagem. Se eu não coloquei, eu vou colocar de maquiagem para primavera, verão, laranja. E eu errei no bronze. Errei. Então, acho que eu vou colocar esse vídeo aqui primeiro. Aí vocês veem esse vídeo e vão pensar o que que ele errou? E aí vão ver o vídeo. O que vocês vão necessitar para fazer esse penteado? Primeiro, vou começar assim. O que vocês vão necessitar? Um protetor térmico. Já usei este em outro vídeo. E eu coloco no cabelo todo. Maravilhoso, gente. Esse protetor térmico fez a minha cabeça de uma maneira. Só uso ele agora. É bom pra quem tem cabelo descolorido como o meu, ou muito tingido, danificado. Ela é muito legal. E outra, o legal dele pra esse penteado, que eu acho assim o mais mara dele, é o seguinte: ele é um defrizante temporário. Então, para quem tem um cabelo com muito frizz ou muito arrebentado, é muito legal pra gente deixar essas ondas mais lisas e deixá-la mais natural possível, mais bonita, né? Então, isso que é muito importante. Então, para quem tem o cabelo muito quebrado ou com muito frizz ou etc, este protetor térmico é maravilhoso, tá? Mosaico. Outra coisa, agora vamos secar o cabelo, certo? Então vamos deixar o cabelo liso, liso e com as pontas bem bonitas e corretinhas. Pule bem essas pontas, tá? Vocês podem utilizar duas escovas, uma redonda ou uma assim. Para polir as pontas, esta redonda é mara. Agora que eu já escovei meu cabelo e está assim, como eu tenho o cabelo muito, está muito danificado nas pontas, eu tô passando este óleozinho. Já fiz um post dele no blog, tá? Da Kaedo. Vou deixar o link aqui embaixo também pra vocês verem. Não deixe oleoso. Vocês podem carregar pra onde for que ele não vai derramar. Um dia derramou um óleo nas minhas maquiagens todas. Gente, eu quase surtei. Então, eu sempre dou uma verificada nisso. Ele vem com uma pontinha que vai aqui e não deixa sair. Fora isso, a tampa dele também, que é esta daqui. Ó, óleo de argan light. Vocês podem colocar no corpo, no rosto e no cabelo, tá? Da Kaedo, este daqui. Meu, perfeito, gente, perfeito mesmo. Eu coloco ele antes, quando eu não coloco, quando eu deixo secar naturalmente, eu não coloco o Hydra Balm, né? Então eu coloco ele quando seca naturalmente, essas coisas. Porque ele hidrata o cabelo, assim, sabe? Aí o que que eu faço muito, assim? Eu pego e coloco um pouco assim no rosto. Porque agora eu tô maquiada, né? Quando eu tô sem maquiagem, eu já aproveito e já coloco ele aqui assim no rosto. Porque pode pôr no rosto, no corpo e etc, tá? Repartam o cabelo pra onde vocês vão usar. Por exemplo, eu reparti ele aqui, deixando mais essa franja pra cá e deixando menos cabelo pra cá, certo? Vocês vão fazer a mesma coisa. Para quem quiser, pode repartir cabelo no meio, de um lado ou do outro, tá? O fato é que vocês têm que repartir o cabelo pro lado que vocês forem utilizar. Já reparti, já sequei ele assim. É o seguinte, para quem quiser, eu vou dar duas opções. Para quem tiver o cabelo muito cheio e quiser fazer esse penteado, vai ter uma solução. Para quem quiser deixá-lo mais
com mais volume, tem outra solução. O meu cabelo, eu quero deixá-lo com mais volume. Então vamos começar. O que vocês vão necessitar? Grampos. Tá? Vocês podem pegar grampos pequenos ou grandes, tanto faz, depende do seu cabelo. Ó, pequenos ou grandes, tá? Vamos começar as hits. Eu vou pegar, eu vou começar de cima. Sempre de cima fica mais fácil pra gente fazer no nosso cabelo. Se a gente quiser fazer no cabelo dos outros, eu acho mais fácil começar de baixo. Mas aí vocês que sabem, tá? Vocês vão fazer o seguinte, vocês vão enrolar nos dedos e colocá-los assim. Não esqueçam das pontinhas e vão colocar o grampo dentro, assim, ó. Tá? Pontinha pra dentro. Foi. Não foi? Então vai. De qualquer maneira, tu vai ficar lá dentro. Não esqueçam das pontinhas, tá? Muito importante. Ó, assim vocês vão deixar o cabelo de vocês com mais volume. Aqui eu vou mostrar como fazer com menos volume. Vocês vão ao contrário, que essa parte aqui do meu cabelo tá menor, então eu tiro. Ó, vocês vão fazer assim, ó. Menos. Mais. Ficar assim, o cabelo de vocês com certeza não vai ficar assim, porque vocês não tem ele raspado. Para quem tem cabelo raspou e tá crescendo, não aconselho a fazer, entendeu? Deixa tipo ele normal. Então já sabem, quando vocês fazem para fora, vocês diminuem o cabelo fica assim para baixo, então vocês vão diminuir o volume. Vocês fazendo assim, ele vai aumentar o volume, tá? Outra coisa, é importante deixar essas pontinhas junto com o cabelo. Essa aqui não quer ficar de jeito maneira, mas eu vou fazer ela ficar. Pra quê? Pro cabelo fazer o balanço dele normal. Outra coisa, spray. Para quem tiver o cabelo muito liso e quer um spray que deixe o cabelo durar, fazer com que ele dure mais, mas que ele não fique tão assim, duro mesmo, eu aconselho esse aqui. É Fast Form Profissional da Italian Hair, tá? É um spray forte com filtro solar, só que ele não deixa o cabelo tão duro, tá? Então, ó, borrifei em todo o cabelo, tá? E agora eu deixo algumas horas. No outro penteado, que é o que, que eu faço ele deitado na cabeça, uma menina perguntou quantas horas deveria deixar. Gente, quanto mais vocês deixarem, melhor, mais ele vai render. Mas assim, eu digo que deixe no mínimo mesmo uma hora, duas horas. Que é aí o cabelo tipo vai ficar realmente... ele vai durar mais. Bom, eu não deixei muito tempo, mas vocês podem deixar o tempo que vocês quiserem. E agora... é só tirar.
Bom, e o resultado ficou assim. Um ondulado super, super natural. Ó, ele tem um ondulado, mas não é uma coisa assim muito... vamos dizer assim, uma coisa muito cheguei, sabe? Eu aconselho mais esse penteado assim pra um dia a dia, pra um almoço. Um almoço, assim, sabe? Aqueles tipo... pra abafar. Porque o cabelo fica bonito. O cabelo fica com um corpo, ele fica gostoso, assim, sabe? Só que ele não fica nem tão liso, mas nem tão enrolado. É um ondulado bem natural. E para quem quiser, eu aconselho a passar um pouco de spray, assim, ó, pra ele não cair. E aconselho mais. Se alguém quiser um pouco mais, aí coloque um Babyliss, mas, bom... Eu tô dando essa dica pra ser um ondulado bem mais pro natural, assim, né? Mas pra quem quiser, pode pôr um Babyliss. E eu espero que vocês tenham gostado, porque é o cabelo que eu utilizo quase sempre. Ele fica assim. Ele fica um cabelo bonito, vistoso, com volume, né? Bem natural, assim, uma coisa bem esquema. E aí vocês podem ir pra um jantar, pra uma festa, porque é um cabelo arrumado. E não desleixado, né? O pessoal tá vendo que tu fez alguma coisa, ó. Preciso pintar o cabelo urgentemente. Porque... tá feio, né? Na verdade, eu quero ver se eu faço mais umas mechas aqui pra cima. Outra coisa, quero dar uma dica pra vocês. Dica. No inverno, o cabelo ele fica muito mais liso, né? Pelo menos o meu fica muito mais liso no inverno. E em lugares mais secos, como São Paulo, ele fica mais liso ainda. Eu morei uma época no Chile, 4 anos quase, morei no Chile fazendo meu segundo grau. E lá em Santiago é uma cidade muito seca, muito seca. Então meu cabelo ficava liso mesmo, assim, muito. E aí quando eu voltei a Joinville, que é a cidade onde eu vivi antes de ir pro Chile, e depois quando eu voltei, lá era muito úmido. E o meu cabelo, tipo, ele se transformou, assim, ele deu outra coisa. Então, eu espero que vocês, com essas dicas que eu tô dando nos vídeos, que vocês comecem a aprender mais sobre cada tipo de cabelo, o lugar onde vocês vão e tudo mais. Porque, por exemplo, se vocês vão pra um lugar muito úmido, o cabelo de vocês não vai ficar tão liso, né? E, bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham aprendido mais coisas. E se inscreva aqui embaixo no meu canal, favorite esse vídeo, dê um ok. E assista aos outros vídeos que eu vou colocar, eu já coloquei e tudo mais, tá bom, gente? Um beijo pra todo mundo e uma ótima semana.